Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém. Jesus protege e salva os teus sacerdotes de toda mancha do pecado. Amém.